Vamos ver como que é então jogar o Valheim no multiplayer com o pessoal da live. Caramba, galera. Que legal. Mano, olha só que massa o pessoal da live entrando aqui no server. Vamos lá, galera. O que vocês estão a fim de aprontar? Ah, legal. Vamos ligar o modo PVP e fazer baguncinha, então? É isso? Vem. Quem que vai peitar o Tokien no PVP? Não, mano. Não me mate, não. Tô brincando. Tô brincando. Que é isso aqui, rapaziada? E que o poder do ancião corre em minhas veias? Mano, tem árvore caindo. O apocalipse está acontecendo nesse jogo, mano. Que isso, galera? Calma, respirem. Galera, se a gente fizer a nossa casa em cima da água, assim, ó. A gente faz um pier aqui, ó. A gente faz um pierzinho, aí vai pra ali, ó. Ou não dá pra construir na água? Bora ver, galera. Então, onde que a gente poderia fazer a nossa house? Vocês querem mais pra dentro aqui? Ver se a gente descobre alguma coisa legal? Então, você acha que aqui, Otávio, é um bom lugar pra gente fazer a nossa casa? Aqui dá bom de fazer a vila. Então, vamos começar a trabalhar nisso aí. E quando eu digo vamos começar a trabalhar, eu me refiro a... Vocês podem começar a trabalhar enquanto eu converso com o chat. Ah, que técnica legal, cara. Pra gente conseguir usar o workbench sem ter que terminar a casa primeiro. Olha só, rapaziada. Muito da hora, né? Olha o nick do cara. O cara é o Shady, mano. O próprio Eminem está aqui no meu server, rapaziada. É o Slim Shady aqui, ó. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar pra vocês o poder dos trabalhadores da comunidade do Toquinha. Eu vou voltar aqui pra cena do Just Chatting, pegar o vape um pouco, tomar uma água. Quando a gente voltar, vai ter uma casa construída aqui, vocês vão ver. A few moments later. Ó, galera, a gente tá construindo uma cidadezinha aqui, então. Como é que tá a nossa vila? Caramba, olha o tanto que a noite fica bonita. Vocês sabem se tem como esconder a HUD do jogo, pessoal? Eu queria tirar um print bem bonito aqui. Ctrl F3? Você vai me fazer fechar meu jogo, mano? Pô, mano, o cara é mó conceito, galera. Você viu? O cara me ensinou a esconder a HUD. Muito obrigado, cara. Você viu que Toquinha foi na cautela, né? Que não dá mais pra confiar nas pessoas desse mundo, galera. Tá, o que, que eu estou procurando? Chat, me lembra, o que, que a gente tava fazendo? A gente queria roupa. Olha isso aqui, mano. Tem até cerca já na nossa vila. Oh, o Light é um rapaz muito trabalhador, né, pessoal? Olha lá. O Light é um cara muito trabalhador. Vamos fazer uma abertura de Friends, tá ligado? Aí depois o Hellboy pega e faz uma aberturinha de Friends mesmo. Que ela tá cansada mesmo? Ah, porque esgueira cansa. Perdeu, javali, perdeu. É, isso aí, mano. Conseguimos couro? Acho que não o suficiente, né, guys? Olha, ó. Vimos nossa próxima presa. Tandandam, tandandam. Mano, eu tô me sentindo Jason aqui, saca? Seguinte, mano. Preciso do seu couro, nada pessoal. Olha, um javali. Essa é a minha hora de brilhar. Nossa, velho, o escudo do Light ficou mais bonito ainda. Ele tinha um escudo de madeira. Mata não? Ah, ok. Mata não. Beleza. A gente vai, tipo, atrair eles, é isso? Vamos seduzir os javalis pra gente fazer uma fazendinha? Vem, Totó. Mano, é muito dark isso. Tipo, eu tô feliz que a gente tá seduzindo javalis aqui pra nossa fazendinha. Mas aí eu penso, tipo assim, mano, a gente tá, tipo, pegando um casalzinho de javalis da floresta e simplesmente falando, ah, agora vocês vão viver aqui e eventualmente eu vou matar um de vocês dois ou seus filhos, tá ligado? Tipo, não é meio punk isso? E ele tá, tipo assim, fuja, Clebertson. Eu vou me sacrificar pra que você possa viver. E aí a outra lá fugiu e sabendo que o marido dela tá ficando pra trás aqui pra proteger ela. Ou o contrário, né? Mano, tá muito dark. Eu vou parar. Nunca mais vou conseguir olhar pra esses dois javalis do mesmo jeito. Ou a gente tá tirando eles... Vamos fazer um contexto legal agora. A gente tá tirando eles da floresta porque eles têm uma patinha machucada. E aí eles não iriam sobreviver. Então a gente vai cuidar deles com muito amor e carinho, entendeu? A gente vai cuidar deles como se eles fossem bichinhos de estimação pra que eles possam viver felizes para sempre aqui com seus filhotes. De vez em quando a gente vai passar uma máquina de tosar neles só pra pegar o couro. Ó, ó, já foi um, já foi um. Tudo bem? Qual que vai ser o nome dele, chat? O nome desse aqui vai ser Repolho. Então, esse aqui é nosso primeiro mascote da nossa primeira vila. E o nome dele é Repolho.
Já já a gente vai achar uma fêmea pra você, Repolho. Pra você viver bem em todo esse espaço que você tem pra correr, pra cheirar, pra explorar. Tá vendo o tamanho do espaço que a gente te deu? Não tem por que ficar deprimido. Não é como se isso aqui fosse um zoológico, não é verdade? Pronto, ficou dark de novo. Nossa, e essa casa linda aqui? Desde quando a gente tem uma casa bonita dessa? Ou, como que você fez esse telhado, mano? O Toquinho da última vez fiquei um tempão apanhando pra fazer um telhado. Olha só, galera, o jeito que o cara fez. Ele colocou um tipo de chão X e outro tipo de chão e eles se juntam. Nossa, era só fazer isso, cara. Eu fiquei apanhando demais pra fazer um telhado. O cara fez de um jeito super mega simples. Só colocou um chão assim com ângulos diferentes, né, pra fechar o teto. E depois passou o telhado em cima disso. E tem esse lance aqui nas laterais também, né? Essas tábuas ali, ó. Que é de onde tá saindo os telhados. Demorei 2 horas pra fazer o telhado e não consegui. Eu demorei uma live inteira pra fazer o telhado e não consegui. Aí o cara que vai, faz um telhado curvo e agora faz um telhado pontudinho, mano. Esse cara é muito Jedi, né? Eita, galera, o que é isso aqui? Um esqueleto, mano. É a primeira vez que eu vejo um bicho desse. Nossa, ele deu muito dano. Que isso, galera? É a primeira vez que eu vejo um bicho diferente desses bichinhos iniciais do game. Capa de pele de cervo, troféu de esqueleto. Ah, por favor, me fala que eu tenho uma capa. Eu quero muito usar essa capa. Túnica de farrapos, que é isso? Ah, que legal. Então essa aqui é a túnica de farrapos. É a roupinha base, né? Cadê a capa de cervo, galera? Ou eu aprendi a fazer uma capa de cervo? Talvez seja isso. Eu tenha aprendido a fazer uma capa de cervo. Desbloqueado a receita, entendeu? Vamos fazer o seguinte. Eu vou construir pra mim mesmo um escudo. Eu percebi que pra roupa que eu quero fazer, eu preciso caçar o alce. E pra caçar o alce, eu preciso de um arco e flecha, eu imagino. Mas então, por enquanto, a gente já tem um escudinho. Isso é bom. Caramba, pessoal, a gente tem até uma jangada. Olha só que coisa linda. Deixa eu ver se já tenho stealth suficiente pra caçar esse bicho. Cara, isso é uma parada sensacional, né? Tipo assim, você precisa ir no stealth pra você conseguir caçar o cervo. Só que no começo você não sabe ficar em stealth direito, porque você ainda não fez o suficiente. Então você fica em stealth algumas vezes, upa teu nível de stealth pra você ir lá e conseguir esgueirar no bicho com eficiência, tá ligado? Esse olhinho aberto aqui é pra sinalizar que ele ainda tá me vendo, é isso, né? Ó, ó. Yo! Aí, galera, conseguimos caçar nosso primeiro cervo. Olha isso aqui, velho. Esse cara já fez até um negocinho decorativo, velho. Cara, e esse barco aqui, velho? Como é que é? Não, deixa eu testar esse negócio aqui. Deixa eu testar esse negócio aqui. Como é que a gente faz? Uou, mano, que show. Aí, aqui pra... Olha, pra gente ficar firme durante uma tempestade ou algo assim? Ah, velho, isso é muito insano, galera. Fala sério. Eu não vou navegar aqui, porque senão eu vou fazer besteira. E eu vou quebrar o nosso barco, então é melhor... Já fiz merda, né? Já fiz merda, o barco já está à deriva. Cadê a âncora? Segura, Toquinha, calma, calma. Não é pra tanto. Pra frente, Toquinha. Pra frente, Toquinha. Tudo normal. Nada demais. Quais são os planos aqui? O que vocês estão aprontando? Eu acho que eu vou dar uma caçada aqui com o meu arco e flecha. Que aí pelo menos a túnica do server eu consigo fazer. Eu acho que primeiro boss, eu acho. Tá todo mundo com arco assim? Acho que já vai. Não. Eu não tô andando. Vocês querem chamar o primeiro boss, é isso? Talvez não tiver arco, acho que consegue. Será, dá, mano? Até dá, mas eu acho que não tem necessidade, vocês que mandam. É que ele libera picareta, né? Eu vou deixar a critério de vocês, essa questão do chefão e tal, porque eu realmente não manjo de quão forte ele é, né? E caça a cabeça de cervo também, porque precisa de 5 cabeças de cervo, se não me engano, pra poder invocar ele. Aí, deixa eu ver se eu entendi. A gente tem que ter esses materiais, a gente vai lá pro círculo de pedras e invoca o boss? É... No círculo de pedras tem uma pedra que vai entregar a localização dele, né? Que seria o primeiro boss, mas o tutorial mesmo. Que ah, entendi. Ele fala onde que o boss vai estar. Tipo isso. A gente chega lá, vai ter meio que um negócio pra ritual. A gente invoca ele e dá essa palavra no boss. Então essa aqui é a localização do primeiro chefe do game. Nosso oitavo já está aqui, sentado em cima da pedra.
Muito estiloso ele. Você encontrou o local da invocação de um dos guardiões. Faça a oferenda correta e ele virá. Mas tenha cuidado, pois os guardiões não são presas fáceis. Fabrique uma arma poderosa, coloque sua melhor armadura e coma uma refeição saudável antes de entrar em combate. Ok, estamos prontos então? Vamos lá, galera. Vamos oferecer então... Eu tenho que colocar as 5 cabeças aqui num hotkey e oferecer, né? Então vamos lá. Ok, a trilha sonora do jogo mudou. Caralho, que da hora, mano. Aí senta a flecha nele, é isso. Ah, esse poder aí foi dele ou foi de um de vocês? Foi dele. Tem se magia? Se rolar na hora, não toma dano. Tem magia no jogo? Acho que não. Tem as habilidades especiais que o boss dropa, né? Tem bomba, serve? Cara, que da hora. E nem vira aí no melee contra esse bicho, ou vira? Não, vira. Vamos no modo Dark Souls aqui então, pessoal. Eita. Vamos lá. Pô, mano, muito da hora. Eu acho que eu teria morrido muito no solo. A gente tá em 5 pessoas, velho. Aí, esse então foi o primeiro boss do game. Eita. Oh, esse bichinho veio no bairro errado, hein, mano. É. Caralho, deixa eu virar nessa esquina aqui. Aí, tem 5 vikingzão putaço arrancando a cabeça de um servo chefão das trevas. Aí, bichinho, fudeu. Esmagamos ele. E agora? O que aconteceu? O que, que a gente faz agora? A gente entrega essa cabeça lá no círculo. Lá no círculo das pedras? Isso. Ok. Ó, tá falando que eu não posso usar. Ué. Ah, tem que botar no slot do inventário, se não me engano. Pois é, eu tô usando o slot. Você não pode usar o troféu. Será que é porque você tinha pego antes? Será? Acho que não. Vai, quem que pegou aquela hora? Deixa eu pensar. Opa. É. Ali, agora, que legal. Quando ele nele, você pega a habilidade dele, né? Pô, mano, muito legal. Olha que legal o chefão falando, ah, então você foi minha morte, né? Não consegui ler a frase toda, mas ele falou umas coisas, tipo, ah, então foi você que me matou, não sei o quê. Muito interessante o game, né? Você recebeu o poder de Aether. Use-o em momentos de necessidade. Seu próximo alvo vive na Floresta Negra. Vá até lá, explore o local e encontre os tesouros e recursos perdidos. O ancião está à espera. Ah, essa vibe também é bem Shadow of the Colossus, né? Você ir colocando as coisas no lugar e tal. Incrível, mano. E aí, querem tentar já peitar o segundo? O segundo a gente tem que entrar em alguma DG antes pra pegar a localização dele. Então vamos, aí. Tem mais 1 hora e meia de live.